Hoje eu acordei 4 da manhã, não tomei café, ainda peguei uma chuvinha. Mas você acha que eu tô reclamando? Nem um pouco, porque hoje é dia de pista, hoje é dia de acelerar um sedã que chega aos 100 km em 5 segundos, hoje é dia de Kia Stinger GT. A Webmotors traz em primeira mão o Kia Stinger aqui para vocês, carro que é destaque do Salão do Automóvel 2018. Então, por favor, né, dê um like nesse vídeo, não esquece também de se inscrever no canal e ativar as notificações, dá aquela badaladinha no nosso sino porque saiu vídeo novo, principalmente um vídeo fantástico como esse, você não perde nada. Esse estranho aqui, o Stinger, né? Primeiramente, ele tem uma plataforma igual à do Hyundai Genesis, que é um carro mais de luxo da Hyundai. Aqui ele foi traçado mais para esportividade. Ele é considerado um Sport Sedan, compete aí com caras como o BMW Série 4 Gran Coupé e também o Audi S7 Sportback. Então já vamos começar a falar deste carro que é maravilhoso. Tem um motorzão 3.3 biturbo, 370 cavalos a 6 mil giros, mas eu chamo atenção para o torque, 51 brutais quilos de torque aos 1.300 giros e isso fica aí flat até 4.500, então o carro entrega muita força logo de partida e ele tem um comportamento muito parecido com o de carros alemães. Isso porque ele foi construído, foi concebido por um engenheiro alemão, o Albert Biermann, que é um engenheiro renomado que pertencia à BMW Motorsport, divisão de esportividade da marca alemã. E esse carro tem realmente esse comportamento alemão de equilíbrio, mas que entrega muita força também, muita diversão, mas não é muito arisco, vamos dizer assim. Até porque ele tem tração integral, mas lá fora existe até uma opção de tração traseira. E esse motorzão está casado com um câmbio automático de 8 velocidades, que é bem responsivo, ele pode ser manuseado por meio das aletas que estão aqui atrás do volante, e elas não cortam a brincadeira, você consegue aí reduzir uma, duas marchas, principalmente a gente que está aqui na pista, isso aí dá para brincar bem legal. E o legal é que o carro mostra um comportamento diferente mesmo quando os modos de direção estão acionados, no caso, principalmente aqui dá para usar o Sport, que é o mais agressivo, deixa a direção mais rígida, assim como a suspensão. A direção também fica mais direta e as transições de marcha ocorrem em uma rotação mais elevada. Vamos dar uma olhada com mais carinho aqui no design do Stinger? Olha, o capô é bem extenso, tem essa entrada de ar aqui, mas ela é falsa, tem acabamento em preto brilhante. Preto brilhante que também está presente aqui na grade, nessa parte cravejada, essa grade que é a identidade visual global da Kia, mas eu chamo a atenção para esse cromado que está aqui, ó, que não é bem o cromado, tem uma parte mais acinzentada. Os faróis são full LED, tem assinatura em LED, mas o grande destaque é essa entrada de ar bem aqui no para-choque. Mas como a gente está falando de um Sport Sedan, obviamente a traseira é o grande destaque. E aqui temos um teto caído, dando esse ar mais de coupé, mais sensual. As lanternas são interligadas, são de LED e temos também, logicamente, essa ponteira de escape, quatro saídas todas cromadas. Ele lembra bastante os carros da Maserati, isso porque ele foi concebido com inspiração nos carros Gran Turismo da década de 1970. Se na parte de fora o carro lembra bastante Maserati, aqui dentro ficou mais com cara de Mercedes-Benz. Acho que o que dá mais essa impressão são essas saídas de ar, essas três saídas de ar aqui na parte central, redondinhas. Mas se você for observar também como que está distribuído esse console, essa linha de cintura aqui que envolve você todinho, realmente também dá essa cara mais de Mercedes-Benz. E esse carro comporta
com conforto, vamos dizer aí, 4 adultos. Isso porque o túnel central é bem grande e quem vai no meio, no máximo, é uma criancinha. O cluster é bem clássico, traz esses 2 mostradores grandes analógicos, mas também temos na meiuca essa parte configurável que é digital. A central multimídia também é bastante moderna, já tem Apple CarPlay, Android Auto, ela é grandona. E se você for observar também cada botão, os detalhes deles, tem muito alumínio aqui, né? Peças de fato de alumínio que são mais rebuscadas, entregam algo bem parecido até com o que o Mustang traz, né? Traz bastante peças também que misturam o clássico com o moderno. Chama atenção também aqui na parte interna, primeiramente, esse teto que tem o maravilhoso Alcantara, ou Alcântara, como muitos gostam de dizer, e esses bancos aqui de couro, couro perfurado, e aqui essa tonalidade vermelho, mas não é aquele vermelho chocante, é o vermelho mais escuro. Eu particularmente acho que caiu muito bem ao carro. E você, qual que é a sua opinião? E o que mais me chamou aqui a atenção na dirigibilidade do carro é que o centro de gravidade dele é bem baixo, você está muito perto também do para-brisas, isso porque o console aqui, o painel não é muito extenso, então você já está de cara aqui com a pista, de cara com o asfalto, e destaca bem também esses vincos aí do capô, mas também chama atenção como é eficiente o sistema de freio, principalmente aqui quando você precisa de uma frenagem mais agressiva na pista. Esse sistema de freio aí da Brembo faz uma diferença lascada. O destaque do carro é o sistema de suspensão, que ele permite com que você tenha bastante conforto quando você está em um cenário de estrada, um cenário urbano, mas quando está aqui na pista ele passa bastante segurança, principalmente em curvas de alta, não deixa um torcionamento exagerado da carroceria, te prende bastante, principalmente também passando bastante segurança porque os bancos são bem aqui grudadinhos, perfil esportivo, deixando você rodar sem dor de cabeça. Entre os equipamentos, destaque para as rodas de liga leve de alumínio, que tem aro 19. O volante tem ajuste elétrico de altura e profundidade. Há ainda head-up display, que é aquele sistema que projeta no para-brisa informações da sua viagem. Bancos elétricos com revestimento em couro, ar-condicionado de 2 zonas, inclusive tem saidinha para quem está no banco de trás. Sistema de som Harman Kardon e teto solar. O Stinger teve 20 unidades reservadas para pré-venda e aí elas tiveram preço especial de R$350 mil, mas agora o carro está tabelado a R$400 mil, ou seja, ele é 100 mil conto mais caro do que um Mustang. Lógico que não é a mesma categoria, mas são 2 carros esportivos. E aí, você pagaria esse preço a mais por esse Kia? Conclusão para fim de conversa é que se eu já fiquei muito surpreso quando a Kia anunciou que esse carro ia vir para cá, porque ele realmente é muito absurdo, é muito fora da curva dos padrões dos carros que a gente tem no mercado brasileiro, mais surpreendente é ainda também o desempenho dele. É um carro extremamente divertido, porém extremamente equilibrado. Acaba sendo versátil no ponto de, aqui numa pista, ele oferecer muita diversão, mas quando você está na rua, quando você está na estrada, ele também pode ser um ótimo carro para a família, oferece muito conforto. E você tem que ficar ligado agora aqui na Webmotors, porque sempre vamos trazer experiências fantásticas como essa. Beleza? Valeu, abraço!